Olá, estudantes! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Esse vídeo é um pouquinho diferente, mas eu perguntei lá no outro vídeo se vocês queriam um vídeo de planner e vocês me disseram que sim. O pessoal lá no Instagram escolheu a cor. Então é isso, gente. Eu vou começar editando a capa do mês, que eu não tinha feito ainda, eu deixei pra fazer com vocês. Então bora lá. Aí eu fui desenhando uma árvore de Natal, aquelas meinhas de Natal de colocar presente e alguns presentes. Escrevi o nome do aniversariante do mês favorito. Gente, eu até ia pintar de canetinha, mas eu achei que ficaria mais bonito de lápis, então fiz de lápis mesmo. De canetinha ou de lápis. E ficou assim, gente. Me contem o que vocês acharam da capa. Aqui eu já estava separando as coisas que eu ia utilizar para decorar a semana. A cor escolhida lá no Instagram foi azul e rosa, na maioria. Então vai ser azul e rosa, gente. Espero que vocês gostem.
E toda semana eu pergunto lá no Instagram qual a cor que eles preferem da semana, porque, gente, eu não sou muito boa de escolher as coisas e ele sempre me ajuda. Então, se você também quer poder escolher a cor, me segue lá no Instagram, eu vou deixar aqui no vídeo e na descrição o meu Instagram. Como vocês podem ver, aqui eu já estava escrevendo de acordo com as minhas prioridades o que eu ia fazer em cada dia da semana. E eu gosto de colocar sempre uma frase ali em cima para me lembrar. A frase do lado esquerdo, eu coloquei o que você faria se não tivesse medo. E do lado direito, eu coloquei seja obsessiva pelo seu sucesso. Para mim não esquecer, não parar, né? Enfim. Espero que ajude vocês também nessa. E fui decorando, gente, com adesivos. E assim como lá nos outros vídeos do canal, eu coloco sempre as canetas que eu tô usando, as coisas que eu utilizei lá na descrição. Eu vou continuar fazendo nesses vídeos de planner, não se preocupem, vou colocar para vocês. Ficou assim, gente. Espero que vocês tenham gostado. Me contem aqui embaixo nos comentários o que você achou da decoração. Gente, não esquece de dar o like, me ajuda muito. E calma que o vídeo não acabou. Eu vou lá na parte de metas de filmes, séries e livros. E eu fiz uma pequena mudança. Em vez de ver séries, eu coloquei artigos. E juntei filmes e séries em cima. E é isso, gente. Eu fui colocando as coisas que eu quero ler, as coisas que eu quero assistir. Eu já fui colocar os hábitos que eu quero adquirir. E é muito simples, gente. Você coloca os seus hábitos ali do lado esquerdo. E tem cada dia da semana. E você vai pintando um quadradinho. Aqui eu já tava colocando as metas do mês. Que eu, na verdade, já tinha escrito. Essa parte eu sempre coloco antes. Coloquei também a parte de humor. Que você coloca cada dia como você tá se sentindo. E é isso, gente. Obrigada por ter assistido até aqui.
se inscreve no canal. Beijo da Gabi e até a próxima!